Correct. Καλά πάμε να κάνουμε το σύστημα και. Πάμε να κάνουμε.
fool.
انت كله. يلا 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 كفر يلا كفر يلا كفر. Tem um povozinho pequeno, ele já caiu. Aqui, né? Só para tirar o povo. Yeah.
puxa aqui a pipa, por favor. Na baixa. Eu tenho que fazer aqui coisa, por favor. Chamou-lhe Tarzan. Vira cá o posto aqui. Aqui,
Vamos para lá, tiver alguma coisa. Cadê está o fichinho? Vamos ver. Deixa eu ver onde está. Eu vou dar-lhe as mãos e já sei. Pega ali agora. Vou ver se está a pedir. Vamos lá.